Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Olha onde é que esses meninos estão hoje! Oi, que tarde! Onde tu tá? Na praia? Eita! Peraí, deixa eu ajeitar aqui. Olha só, quer tirar a chinela? Tira aí a chinela dele, Bel. A roupa não, tira a roupa não. A gente vai só ali um pouquinho. É a praia, olha só. Peraí. Pera, amor. Vai, Bela. Vem, Bela, anda. Olha a Belinha! Tomando banho na bica! Vai lá, Luiz, toma banho! Vai, vai, perto, vai! Vai, pega na água! É o chuveiro natural, vai! Pega na água! Vai! Quase que eu perco minha chinela. Tava no carro, voltei. Graças a Deus, achei. Mas... Quer ir pra piscina? Não é por aí não, lá pra escada, ó. Tem que descer a escada. Bora. Já tá de boia. O Luigi vai no Ribeirinho. Ribeirinho. Ele é forte. Forte. Corajoso. Belezinho. Solta, vai, solta. Solta, pode soltar. Solta. Solta, solta. Solta, corajoso. Solta, corajoso. Solta. Solta. Leva, acho que o pescocinho dele, o pescocinho dele. Forte. Ele é forte. Corajoso! Corajoso! Mamadinha! Quer sair?
Lagoa do que, Luigi? Lagoa do Demi. Aí é a casa dos patinhos. Pode entrar aí não. Pode não. Belinha, não pode. É a casa dos patinhos. Mostra na Bela. Olha que lindo. A Camila tá ali com o Bela. Tudo bem? Eu sou o Luigi. Ele falou contigo? Uau! Aqui é a Lagoa do Demi. Aí tem o lugar para banho. Tem aqui o canto dos bichinhos. E eles também fazem refeições. Tipo um restaurante. Só que é tudo bem natural. E o Luiz tá solto. Aí aqui as crianças podem ficar brincando. O Luiz achou os patinhos. O Luiz achou os patinhos. O Bert tá ali. Os patinhos. Ali mais pato, Luigi, ó. Olha a tua frente ali, ó. Ali, ó. Que bem grandão, ó. Tem cavalo. Cachorro. Cuidado, Bela. Está explorando. Não, pode não. É bicho. Vou mostrar o balanço pra ele. Tem um balanço ali. Vou lá procurar. Thank you.
vai. Forte, corajoso, vai. Vai, rapaz. Forte e corajoso. Não, por aí não. Sobe. Volta, Bel. Ele vai pra casa. Não. Vai. Não. Vai ficar aqui? Voltei para finalizar, para fechar o nosso vlog. Foi um dia. A gente foi na segunda à tarde, voltamos na terça à tarde. Mas deu para curtir bastante. Eu falei um pouquinho, né, sobre a Lagoa do Demi, mas assim, eu tô finalizando esse vlog e é bem cedo, então eu não posso conversar muito. Hoje já é quinta-feira. Eu compartilhei várias coisas sobre a Lagoa do Demi lá no meu Instagram. Se você não segue, segue lá. Esse aqui é um casamento em construção. Marquei o arroba se você quer ir lá conhecer. É bem pertinho lá da casa do meu pai. E foi muito bom. Foi cansativo. Eu ainda estou cansada, porque eu fiquei o tempo todo correndo atrás do Luigi, né? Porque o Luigi é uma bênção e não para um segundo. Mas foi muito bom para os meninos. E quando a gente for de novo, eu gravo mais um pouquinho, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha abençoado. Se inscreve no canal se ainda não for inscrita. Hoje nós fechamos 17 mil aqui no nosso canal. Faltam 3 mil só, bem pouquinho, para a gente fechar os 20k em 2020. Então, convida tuas amigas, convida todo mundo para vir se inscrever no canal para a gente conseguir completar essa meta, tá bom? Deus te abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, cuida!